Assembleia Legislativa do Estado do Rio saiu na frente e foi a primeira a instalar uma CPI para discutir denúncias contra planos de saúde. Pioneira em todo o Brasil, os parlamentares vão apurar falhas e descumprimentos de contratos, principalmente dos planos de pessoas com deficiência. Para entender como essa comissão parlamentar de inquérito vai funcionar, eu recebo aqui no estúdio o presidente da CPI, deputado Fred Pacheco, e um dos integrantes da comissão, deputado Rodrigo Amorim. Muito obrigada pela presença de vocês, sejam muito bem-vindos, deputados. Para a gente falar desse tema, né, tão importante que está aí em voga na nossa sociedade, porque é uma CPI que o trabalho não vai afetar somente o Rio de Janeiro, né, vai refletir aí para todo o Brasil. Então, vamos para a gente começar essa conversa, eu queria que vocês pontuassem o cenário que a gente está vivendo hoje, né, em relação às reclamações das famílias, em relação aos planos de saúde. Deputado Fred Pacheco, por favor, o que o senhor tem escutado, né, das principais reclamações dos familiares em relação a isso? Primeiro que, quando a gente começou a falar desse processo, a gente percebeu a dor das pessoas. Né? A dor dos pais e mães que vinham até a Comissão da Pessoa com Deficiência, que eu tenho a honra de presidir, e dizer que o tratamento dos seus filhos estava parando, estava sendo encerrado de forma unilateral pelos planos de saúde. E a gente começou a entender o assunto, começou a perceber que os contratos, que são chamados contratos de adesão, eles tem nos seus contratos a prerrogativa de cancelamento, só que aí há um problema jurídico grave, que um tratamento que ininterrupto, ele não pode ser interrompido. Então, na medida em que as pessoas percebiam que, apesar de se tentar obedecer uma regra contratual, era evidente um descumprimento, né? No mínimo imoral, né? se a gente não puder afirmar uma questão leonina nesse processo. Então, na medida em que a gente percebia essa dor, a gente, desde o ano passado, vem falando com esses pais e mães, a gente fizemos audiências públicas para discutir o assunto, trazer à tona, com todas as evidências que tínhamos, de todas as deficiências. Né? Lógico que, em algum momento, a gente percebia uma prevalência do transtorno do espectro autista, mas não somente. Várias situações que aconteciam, como paralisia cerebral, enfim, outras comorbidades que também eram observadas e que pessoas ligadas a aparelhos e até outras, não só deficiências, mas doenças crônicas que também estavam ali naquela medida. E depois das audiências, aliás, durante as audiências, a gente chamava para uma conversa, um diálogo, e que não aconteceu. A gente, quer dizer, propõe uma solução, a gente sabe que o tema é muito difícil, mas os planos se recusaram a conversar, mandaram, na verdade, 1, 2 representantes que também não tinham uma efetividade nas respostas e nem uma proposição efetiva de soluções. E aí a gente entendeu, ao longo do tempo, na luta, na possibilidade do diálogo, a gente entendeu que era necessário a gente dar um passo mais assertivo e talvez mais duro, que era a instalação de uma comissão parlamentar de inquérito, que você falou muito bem. É histórica por quê? Porque nunca, ninguém, em nenhuma Assembleia, nem mesmo na Câmara Federal, apesar das iniciativas, ninguém nunca conseguiu instaurar uma CPI. E aqui vai um reconhecimento da coragem do nosso presidente, Rodrigo Bacelar, que foi muito firme nessa condição, né, de conseguir pautar o requerimento que fiz e montar esse time, que eu entendo que é uma seleção, e aqui o Amorim me dá a honra de participar dessa CPI. Eu, inclusive, fiz esse pedido ao presidente Bacelar, falei, uma pessoa que não pode faltar nesse caminho comigo é o Amorim, que tem experiência em CPI, sabe como conduzir, tem uma capacidade firme, e essa firmeza dele é muito importante nesse processo. E a gente agora começou, né? Conseguiu fazer com que todo o trâmite fosse regularizado, enfim, a gente passou os obstáculos e agora a gente está enfrentando com coragem, né, com firmeza, a necessidade de se tratar um tema, como eu disse, muito complexo, não é solução simples, mas sem dúvida nenhuma, acho que a gente deu um importante passo para dar novamente um pouco de esperança para essas famílias. Foi um apoio unânime aqui dentro da LERJ, né, a instalação dessa CPI, né, deputado? Acho que o deputado Rodrigo Amorim, que também preside a CCJ aqui na casa, pode falar disso. O senhor até comentou em uma das audiências que o seu celular, né, tocava bastante para quem... Falei que eu recebi só no dia do meu aniversário muitas mensagens e no dia que a CPI foi instaurada para dizer eu quero participar. Então a gente vê pela...
assim, todas as reuniões a gente tinha lá, não só os titulares, como todos os suplentes. A última, mais recente que fizemos, só faltou um deputado, quer dizer, uma mesa cheia, um plenário cheio, porque todos querem discutir esse tema e eu acho que é importante para a sociedade. Deputado Rodrigo Morim, queria que o senhor falasse também em relação ao seu posicionamento em relação a esse tema, porque tem dados aqui, eu tenho dados do Conselho Nacional de Justiça, para mostrar a gravidade dessa questão dos processos em relação a planos de saúde, né? As ações para os planos de saúde saltaram 60% desde 2020. Só no passado chegou a 234 mil casos, né? Mil processos. Ou seja, tem muita coisa a ser feita, né? Esses números demonstram a gravidade. E aí eu não posso deixar de expressar, em primeiro lugar, apesar da dureza do tema, que aflige tanto a vida de tanta gente aqui no Rio de Janeiro e pelo Brasil afora também, mas um sentimento especial de alegria, de satisfação, em primeiro lugar, de poder compartilhar essa pauta ao lado do deputado Fred Pacheco, que não é segredo para ninguém. Além da nossa relação fraternal, de amigos, a gente faz parcerias em diversos assuntos e tomara que essa parceria seja duradoura para muitas e outras searas. Agora, o fato é que me honra, porque o deputado Fred Pacheco é o deputado mais dedicado à pauta da pessoa com deficiência aqui no Parlamento Fluminense. Desde o primeiro momento do mandato, aproveitando o que o então deputado Márcio Pacheco, irmão do Fred, hoje conselheiro do Tribunal de Contas, já fez aqui na Assembleia Legislativa, na Câmara Municipal com o seu mandato, me deixa muito à vontade de estar com um especialista no tema e o deputado que mais se dedica à pauta da pessoa com deficiência, ao cuidado com as pessoas, às comunidades terapêuticas, ao autismo. Então, fico muito à vontade porque, num determinado momento, as pessoas encaram como demagogia ou tentativa de se buscar eleitoralmente uma pauta. Então, tendo o Fred do lado, tendo meu irmão, que é vereador no Rio de Janeiro, Rogério Amorim, que é neurocirurgião, eu me sinto não só preparado tecnicamente, mas muito seguro para enfrentar essa temática. Eu presidi algumas CPIs e presido CPI no Parlamento, e a presidência de uma CPI é algo desafiador. Ainda mais num tema tão complexo, que envolve grandes corporações, grandes escritórios de advocacia, uma sociedade organizada nesse sentido também, e o presidente tem que ter a sabedoria, a maturidade de dar uma resposta e efetivamente cobrar dessas empresas uma resposta. O que nos deixa, e inclusive, insatisfeitos é quando determinadas corporações e empresas vêm à CPI querendo nos ludibriar, nos enganar com apresentações institucionais sem adentrar efetivamente o tema que aflige as famílias de verdade. Então, é fundamental que a gente tenha noção do tamanho, é nessa fase que a gente está hoje, ter a noção do tamanho do problema, saber quantas pessoas que são clientes de plano de saúde tiveram os contratos abruptamente rescindidos, de modo que a gente possa, através da produção legislativa e de uma mediação com as autoridades competentes, que a gente possa dar efetiva resposta e tomar medidas que daqui para frente não aconteça mais. Então, a importância da CPI e que, como bem disse o Fred, a vanguarda de ter sido ele o precursor, ele o autor da primeira CPI no Brasil tratando do tema, junto com a coragem do presidente Rodrigo Bacelar de enfrentar nacionalmente um tema tão espinhoso. Eu queria saber de vocês como que vocês vão fazer esse diálogo, né, entre as famílias e as operadoras dos planos de saúde, porque a gente tem, de um lado, o sofrimento dessas famílias e, do outro, o argumento de que há prejuízos. Uhum. Né? Como que vai ser essa conversa dentro da CPI? Então, na verdade, acho que esse é o grande desafio e algumas pessoas me perguntavam isso. Né? Qual é o objetivo da CPI? É uma palavra que define bem a verdade, porque a grande questão é que nós temos, de um lado, pais e mães sofrendo, que pagam os seus boletos em dia, pagaram durante anos os seus boletos e que tem lá os seus filhos fazendo um tratamento e, de repente, muitos, dezenas, talvez centenas, recebendo cartas dizendo: olha, a partir de agora eu vou cancelar o seu plano porque você dá prejuízo, porque você não cabe mais no nosso rol, porque eu preciso fazer uma análise da carteira, porque, afinal de contas, eu, plano de saúde, sem nominar especificamente, até porque a gente está fazendo esse estudo também, porque eu estou no vermelho, então não tenho mais como pagar, como garantir o custo desse tratamento. Porque é isso, se eu cancelo alguém dizendo que dá prejuízo, é porque eu não tenho mais como garantir aquilo. Só que, em outra medida, a gente tem disponível em qualquer mídia, e sobretudo nas mídias
oficiais do governo, da ANS, etc., dados que nos mostram lucros, agora no trimestre de 2024, de 3 bilhões dos planos de saúde. Mais uma vez, claro que a gente está falando de um segmento. E esse segmento, você tem empresas que estão dando lucro e deve ter também empresa que realmente está no prejuízo porque não tem uma gestão competente, né? Então, a gente precisa usar agora a CPI para fazer o que eu chamo, como diz o ditado popular, separar o joio do trigo, né? A gente conseguir ter a capacidade de dizer, olha, a empresa que está trabalhando corretamente, que tem certeza que está cumprindo as suas relações contratuais, não precisa ter medo de dizer a verdade. Não precisa ter medo de entrar, de vir a CPI, né? Porque essa é a nossa ideia, ter a CPI como um instrumento de solução, de construção de solução. Eu não tenho a ingenuidade de achar que a gente vai sair daqui com um desenho matemático, né? Sem, de fato, construir isso a quatro mãos. Porque é isso, eu gostaria, e eu pedi isso ao relator, que é o Júlio Rocha, que fizesse um relatório propositivo, um relatório de solução. Não adianta sair aqui apontando o dedo para essa classe de empresários que faz bem ao Brasil. Isso é importante, a gente tem que saber que a saúde suplementar ela colabora muito no processo da nossa sociedade. Mas vamos fazer direito. Quer dizer... E tem um aspecto, tanto o meu mandato quanto do deputado Fred Pacheco, a gente é preocupado com a propriedade privada, com a livre iniciativa. Sim. E a valorização dos empresários que pagam impostos, geram empregos. Então, não há nenhum crime, nenhum problema, não é pecado ganhar dinheiro. Qualquer atividade empresarial é legítimo buscar o lucro. O fato é que, pela peculiaridade do trabalho que os planos desenvolvem, a saúde complementar, suplementar, é necessário que tenha um olhar humano também. É isso. Então, é fundamental que a gente observe algumas manobras que algumas empresas vêm fazendo, inclusive no que diz respeito ao balanço patrimonial, maquiando determinados números, ainda algumas empresas sustentando a tese da pandemia, que de fato foi um momento atípico para o mundo, mas que não pode mais ser levado em conta aquele momento da pandemia para o cenário atual. Então é fundamental que a gente tenha um olhar apurado dessa balança do lucro e da prestação de um serviço dentro do que dispõe a lei, dentro do que dispõe a própria regulação da agência nacional, e a gente possa entender dentro da nossa competência, que é outro grande desafio. O parlamento estadual ele tem a competência constitucional de, por exemplo, trabalhar, fazer proposições legislativas, produzir lei e fiscalizar no que diz respeito à defesa do consumidor. E eu, de forma muito objetiva, enquadro essa relação de consumo do paciente, do cliente de um plano de saúde, de um segurado do plano de saúde, com a empresa seguradora, operadora de plano de saúde, como uma relação de consumo. Mas começam a aparecer outras figuras estranhas até um determinado momento a essa relação. Hoje, além das operadoras efetivas na ponta do plano de saúde, nós temos uma outra pessoa jurídica que faz a intermediação comercial. É necessário que a gente compreenda também qual o papel dessa empresa justamente nessa composição societária e na formação desse lucro. Seriam os planos por adesão. Que Sim. são os planos por adesão e são as empresas que gerenciam vários planos. A venda, a comercialização propriamente dita. Porque é isso, a gente tem três centes nessa questão, né? Que são as associações, que é onde a pessoa se vincula, então ela não pode fazer um plano individual, então ela se vincula a uma associação que tem um contrato com uma administradora que tem contrato com o plano de saúde em si. Então você tem três processos aí. E aí a grande questão é que um joga para o outro. E às vezes uma gestora de benefícios, né? Também. Que é uma outra personalidade jurídica. Então, é uma teia jurídica societária, é difícil da gente compreender, e aí o primeiro trabalho é esse, é entender a dinâmica da contratação, como se faz a formação do lucro e de custeio da atividade fim daquelas empresas, para que a gente possa avaliar de fato. O que a gente tem que compreender é que quem não pode pagar a conta é quem está na ponta, é o hipossuficiente, a pessoa que está angustiada, sofrendo e precisando de um tratamento que não pode ser interrompido. São questões de vida ou morte que vida a gente está falando, né? A questão humana que vocês destacam são pessoas que estão ligadas a aparelhos. Sim. Tem situações emergenciais, dramáticas, situações de regressão e de qualidade de vida. Isso também é muito importante, né? As comorbidades relacionadas ao transtorno do espectro autista, por exemplo, que é uma prevalência,
elas causam, você vê, uma criança que está em tratamento para ter uma evolução de fala, se ela para de fazer o tratamento, ela para de falar. Não é? Ela está se comunicando. O pai sonha em ter o seu filho falando papai, mamãe, e de repente isso é interrompido porque para de fazer o tratamento. Quer dizer, a gente tem situações onde a criança ela tem seletividade alimentar. E aí, ela, durante um tempo, ela está ali fazendo um tratamento específico com alguém que a ajude a se alimentar. Aí, para o tratamento, o que acontece? Retrocede tudo de novo e dá-lhe novamente essa mãe e esse pai sofrer porque o filho não consegue se alimentar novamente. Então, não dá mais para a gente fechar os olhos para essa situação. E essa é a nossa insistência em relação aos planos e na CPI a gente está batendo muito firme nisso, né? Que existe o que eu chamo de responsabilidade social, responsabilidade humana, né? Há de se ter uma empatia diante da situação e não tratar a coisa assim, olha, eu tenho uma relação contratual, ele sabia que era assim, era contrato de adesão, eu estou cancelando aqui com esse bloco todo e dane-se. E cada um por si, Deus por todos. Quer dizer, não pode ser assim. Essa relação, tanto é verdade que quando o beneficiário ele entra na justiça, ele ganha. Então, quer dizer, parece que existe uma fé, sabe? Mas até nisso tá tendo dificuldade, né, deputado? Tem gente entrando na justiça, então, voltando para o hospital e mesmo assim não sendo atendido. Ou seja, verdade também. É a famosa palavra desespero, porque você não tem o que fazer. Isso é uma outra questão muito importante. A gente fez algumas reuniões, inclusive, e participarão conosco como convidados, né? O Ministério Público, o Tribunal de Justiça, a Defensoria Pública, porque são entes que estão envolvidos diretamente na questão, né? Você levantou dados da CNJ, e é isso, assim, o Tribunal de Justiça levanta centenas de ações transitadas em julgado e que não estão sendo respeitadas. Quer dizer, a justiça vai lá, dá causa, ganha para o pai e para a mãe, e aí o pai e a mãe voltam aqui na comissão e falam assim, olha, eu estou com a liminar, eu estou com o trânsito em julgado e meu plano está cancelado ainda. Quer dizer, aí bate um desespero num nível que ela fala assim, que e agora? Se a própria justiça deu ganho de causa para mim eu não tenho, e eles descumprem as decisões judiciais, eu falo, eles colocando todo mundo no mesmo cesto agora, né? Não são todas? Claro que não. E por isso que é a CPI, a gente precisa descobrir quem de fato está fazendo e quem não está. Mas a coisa tem que ficar clara agora. Então, vamos colocar os pingos nos is. Mas isso também está acontecendo e está dando um desespero. E aí eu posso dizer, a CPI, com toda certeza, é uma luz no fim do túnel, está devolvendo a esperança a muitos pais e mães, porque eles estão entendendo que agora a CPI é um instrumento que pode, né, convocar a todos para uma conversa absolutamente definitiva. Agora, são perguntas a serem feitas para os planos de saúde, porque a gente está falando aqui de pessoas com deficiência, né, autistas, que é outro tipo de deficiência, mas os processos na justiça são de diversas pessoas, né, da população em geral. A CPI também tem esse papel de olhar como um todo. Sim. Essa é a complexidade da CPI, que, em primeiro lugar, é uma matéria muito técnica, sob o ponto de vista jurídico, inclusive. Desde o fato da gente ter que desvendar como se dá essa relação contratual e comercial dos planos de saúde, a operação em si, depois partir para a questão da análise de balanços financeiros e patrimoniais dessas empresas, e, a partir daí, uma relação médica também, junto às associações médicas, os pacientes que têm determinado tipo de tratamento peculiar, é uma análise que a gente tem que fazer, aqueles que estão em cuidado dentro de casa, aqueles que não podem ter o tratamento interrompido. Então, são uma série de nuances sobre o aspecto técnico, jurídico e médico que precisam ser observados com muita cautela, porque, como você bem disse, nós acabamos sendo o último socorro das famílias que vão na prestação jurisdicional, inclusive, têm uma vitória na justiça, mas estão tendo esse direito ceifado pelo plano de saúde, porque através de outras manobras, mudança de CNPJ, a gente precisa trabalhar com ênfase em todos esses detalhes, nas eventuais fraudes que surjam, e tratar a CPI com muita cautela, que é dessa forma que o presidente tem trabalhado. O deputado Fred Pacheco tem sido muito cauteloso na obtenção de informações, no plano que foi estabelecido na CPI, para que a gente possa ter efetividade e não transformar um ambiente tão importante como a Comissão Parlamentar de Inquérito numa mera figura de retórica ou para fazer sensacionalismo ou aparecer politicamente. Vamos continuar essa conversa daqui a pouquinho, que a gente vai precisar fazer um intervalo bem rapidinho. Você que está acompanhando a gente, não sai daí não. A gente volta já já.
Estamos de volta e no Alerge Debate de hoje falamos sobre a CPI dos planos de saúde instalada aqui na Alerge. A Assembleia Legislativa do Estado do Rio saiu na frente e foi a primeira a ter uma CPI para discutir denúncias contra planos de saúde. Cancelamento de convênios, extinção sem aviso prévio, falta de reembolso, recusa de terapias a crianças autistas e pessoas com outras deficiências são alguns dos problemas enfrentados pela população que paga plano de saúde e não está podendo usufruir do que está previsto em contrato. Eu recebo aqui no estúdio o presidente da CPI, deputado Fred Pacheco, e também deputado Rodrigo Amorim, integrante dessa CPI. Agradeço mais uma vez a presença de vocês. No primeiro bloco, a gente já conseguiu, né, pontuar um pouquinho do cenário, do sofrimento dessas famílias em relação às recusas dos planos de saúde. Mas, deputado, a partir de agora, né, com essa instalação aqui da CPI aqui na Alerge, quem vocês vão receber, né? Como que vai ser essa conversa, principalmente com as operadoras dos planos de saúde? No plano de trabalho da CPI, a gente procurou chamar todos os personagens, os entes envolvidos de maneira direta ou indireta. Falando do plano de saúde em si, claro que se a gente pensar em chamar todos os planos, é inviável, seria inviável ouvir presidente a presidente ou qualquer representante assim. Então nós optamos em direcionar para as federações e associações que são as primeiras que representam os próprios planos e fizemos isso. Então na primeira reunião, convocamos os representantes das federações, das associações e também da ANS para começar o discurso, para começar a falar sobre a importância e aquilo que, de fato, eles têm a competência de nos entregar. E aí eu digo com toda tranquilidade que não foi fácil, porque os representantes chegaram e começaram com apresentações institucionais, quer dizer, e sem dar muitas respostas efetivas dos planos que não estão correspondendo com aquilo que precisam, de fato, corresponder, que é o cumprimento dos seus contratos. Então, aí, a gente já percebe que talvez seja necessário a gente ir um pouco mais a fundo e começar a ser específico, convidando e, se necessário, convocando diretamente os planos que estão mas dando problema para a sociedade nessa questão, né? E, claro, que a gente também quer convidar, como eu disse, aí, de fato, o convite, né? O Ministério da Saúde, que precisa entrar nesse processo para nos ajudar a criar essas diretrizes. A gente falou há pouco que, por ser uma CPI histórica, e como disse o Amorim, nós estamos na vanguarda, pode sair daqui deste relatório, dessa CPI, uma diretriz nacional. Porque o problema não é só no Rio de Janeiro, o problema é no Brasil todo. Assim, todas as, inclusive algumas assembleias, a gente tem conhecimento que estão tentando abrir CPI e não conseguiram. Então a gente tem que aproveitar esse momento para tirar daqui um modelo que possa ser replicado e, quem sabe, criar uma nova diretriz, um novo processo de gestão desse modelo de saúde suplementar que hoje está colocado, que já é visto que está superado, né? De 5 anos para cá, a gente reconhece que houve um novo contexto colocado, principalmente por conta da prevalência das pessoas com transtorno do espectro autista. Isso aconteceu. Aí tem gente que diz assim, puxa, mas aumentou? Não. As pessoas com transtorno do espectro autista estavam escondidas, elas ficavam aquém da sociedade. E o que está acontecendo hoje é que há uma importante necessidade de inclusão. As pessoas precisam viver e querem viver. Então, os pais, cada vez mais coerentes nesta vontade de fazer com que o seu filho seja inserido na sociedade, ele precisa do tratamento, porque o tratamento é inclusivo. O tratamento é que vai permitir que o filho vá para a escola. O tratamento contínuo é que vai permitir que o filho entre no mercado de trabalho. É o tratamento que vai permitir que o filho consiga se socializar, né? Consiga diminuir as questões que são desreguladoras no seu processo. Então, isso, claro, adaptado à sua realidade, aos graus que nós chamamos de graus de suporte, sim, sobretudo a questão do espectro autista, né? Então, acho que nós temos muitos desafios. Eu acho que esses entes nos ajudando, né? O Tribunal de Justiça, a Defensoria Pública também serão convidados. E aí eu digo, de maneira geral, também entender que a ANS é a principal, né? Precisa ser a cabeça desse processo, ajudar a gente a fazer essa regulamentação. A CPI é um dos instrumentos mais eficazes no parlamento, em qualquer parlamento.
Tanto é que ela é cercada de uma liturgia para que seja efetivada. Por exemplo, o regimento da Assembleia Legislativa impõe um limite de CPIs funcionando ao mesmo tempo. Os poderes da CPI são poderes de muita força. Inclusive, a possibilidade de condução coercitiva, quebra de sigilo e uma série de outras medidas que acabam se equivalendo a medidas tomadas pelo próprio Poder Judiciário. Nesse sentido, é fundamental o que já falamos anteriormente, o equilíbrio na condução de uma CPI, mas sem perder a dureza. Então, é fundamental que se estabeleça, como o deputado Prédio Pacheco fez, um cronograma de trabalho, um plano de trabalho bem definido, e no caso especial aqui nosso, da CPI do Plano de Saúde, é ouvir, primeiramente, as grandes associações e federações, como disse o presidente, e, na sequência, ouvir a ANS, que é, de fato, quem tem o poder de fazer a regulação desse ambiente de saúde suplementar, mas sem perdermos a sensibilidade de ouvir as pessoas na ponta. Perfeito. Em todas as reuniões da CPI estão lá mães de pacientes, de crianças com deficiência, que necessitam dessa velocidade que muitas vezes o próprio processo legislativo não permite uma velocidade tão grande, porque são prazos concedidos para obtenção de informação, e aí pode dar uma sensação, num primeiro momento, de falta de resposta. Mas eu quero aqui deixar um compromisso, em nome do presidente Fred Pacheco e de todos os deputados que compõem essa CPI, que nós estamos fazendo tudo o que tem que ser feito dentro do que a lei nos permite, de modo a buscarmos todas as informações necessárias e, efetivamente, desvendar todo esse imbróglio em torno da saúde suplementar, chegar no cerne do problema e, a partir daí, apresentar uma solução pontual e eficaz, que pode ser a produção legislativa, a mediação da relação e dar uma resposta efetiva para quem está precisando na ponta, que são as pessoas que ficam, infelizmente, à mercê de muitos desmandos de grandes empresas. Porque a sensação das famílias, acredito eu, é uma corrida contra o tempo, né? Por Sim. isso que há essa cobrança da CPI, obviamente, né, reforçando toda a seriedade da CPI, uhum. mas, de fato, é a necessidade dessa objetividade das conversas, né, e do posicionamento também das operadoras dos planos de saúde. É isso. As famílias, elas continuam a vida, né? Assim, o plano cancela o tratamento e, no dia seguinte, a rotina daquela criança, a rotina daquele filho, já é absolutamente desorganizada. E não é preciso mais de 2, 3 dias para que o processo seja, que haja uma regressão sensível na qualidade de vida daquela criança, daquele paciente, né? Então, é muito urgente que se faça esse diálogo com coragem, muito urgente que não se esquive mais dessa discussão. É muito urgente que mude-se a postura de se chegar numa reunião de comissão parlamentar de inquérito, ao invés de com apresentações numéricas, dizendo que, puxa, olha, estou fazendo o meu papel, eu estou com um problema, porque o Brasil, a crise, etc. Assim, pandemia. Para tudo. Vamos olhar para as pessoas, né? Vamos entender que tem gente sofrendo, que estava ali, gente sentada, pai e mãe sentado com a gente, enquanto alguém de gravata está fazendo a apresentação. Exatamente. Né? Tem alguém sentado ali, com lágrima nos olhos, em uma das reuniões uma mãe passou mal. Não é só a questão da regressão do tratamento. Às vezes, algum paciente que necessita de uma terapia respiratória, por exemplo, da intervenção de um profissional, e tem o plano abruptamente rompido, não tem condições financeiras de custear o dia a dia daquele tratamento que tem como consequência a capacidade respiratória de um determinado paciente, às vezes de uma criança. Então a gente precisa, além de todas essas questões jurídicas, todas as questões legais em torno de uma CPI, é necessário que a gente tenha máxima sensibilidade e celeridade para dar uma pronta resposta. Agora, tem todo esse ineditismo da CPI aqui na Alerj, né? Mas a gente sabe que essa é uma dor nacional, né? Uhum. Há uma cobrança nacional que já chegou lá no Congresso, Sim. né? Existiu esse diálogo com Brasília, né? Com o deputado Arthur Lira. Como que foi essa conversa antecipada antes da instalação da CPI aqui na Alerj? Lá na Câmara, houve uma iniciativa do deputado Áureo Ribeiro para colher assinaturas para que também acontecesse a CPI a nível nacional ali na Câmara Federal. E o status atual é esse, ele conseguiu colher as assinaturas, tem o apoio de um grande número de deputados, mas ainda não há, não houve a pauta, na pauta, a inclusão da CPI, e a gente também não tem nenhuma direção a respeito disso.
A gente torce para que aconteça, porque vai ser um reforço também para aquilo que nós estamos fazendo aqui. Quer dizer, a gente vai continuar o nosso trabalho, a gente quer falar do Rio de Janeiro, mas ouso dizer, como eu disse, que seja um ponto de partida para uma solução nacional. Uma referência. Uma referência. E a gente, em muitos casos, a gente está falando de planos de saúde que são nacionais. Sim. Né? Então, tem a sua especificidade regional, mas os planos, eles são nacionais. Então, a solução que vai valer para o Rio, ele pode ser adaptada para qualquer estado da federação. Então, a gente segue e se for, de fato, instaurada uma CPI na Câmara Federal, não tenho dúvida que a CPI aqui será uma grande referência e pode colaborar, inclusive, com documentações, com aquilo que a gente já fez e já está fazendo, né? Nas requisições de documentações, enfim, nos debates, nos depoimentos. Isso tudo pode servir como base também para ajudar e complementar o possível trabalho que pode acontecer lá em Brasília. O deputado Fred Pacheco é muito humilde e moderado, e é isso que nos atrai, nos complementa. Mas o fato é que tem que se destacar, sim, a coragem, especialmente de dois parlamentares nessa casa. Em primeiro lugar dele, deputado Fred Pacheco, que não só pela trajetória, pela experiência com a pauta, foi o deputado que protocolou o pedido da CPI e buscou uma reparação para essas pessoas que vivem esse drama hoje. Então, é digno de coragem, aplauso e reconhecimento nosso. E o outro deputado foi o deputado presidente da casa, deputado Rodrigo Bacelar, que teve a coragem de ser o primeiro parlamento estadual, como a gente já falou, e sair na frente, porque quando a gente está falando de planos de saúde, a gente está falando de uma fatia bastante substancial do PIB do Brasil. A saúde suplementar, ela é um setor da economia, um setor produtivo que envolve muito dinheiro e, obviamente, muito poder. Então, a pressão, o lobby dos planos de saúde em âmbito nacional, muitas vezes acabam impedindo que determinadas medidas legislativas sejam tomadas pelo Brasil afora. Então, um gesto de coragem não só do proponente, deputado Fred Pacheco, mas também do presidente Rodrigo Bacelar, de botar o dedo na ferida de algo tão sensível e que pode, sim, ensejar represálias. A gente sabe, eu tenho feito um trabalho ao lado do deputado Alan Lopes, deputado Felipe Pobel, no que diz respeito à máfia dos rebotes. Quando você combate uma máfia, você tem represálias, seja de ameaça contra a sua vida, contra a sua incolumidade física, mas também represálias no campo judicial, denúncias. Então, tem que ter muita coragem de assumir uma postura dura como essa, de modo a dar uma resposta e poder ser objeto de uma represália, de uma tensão provocada por esses setores que são setores influentes e poderosos no país. E reforçando a parceria entre todos os poderes, né? Tem o papel de vocês aqui como legislativo que está sendo cumprido, mas também do Poder Judiciário, já que existem inúmeros processos, é importante também essa união. Não muito. A gente tem conversado de maneira muito clara e contínua com o Poder Judiciário. Aqui quero agradecer, inclusive, a participação da desembargadora Regina, que é do Tribunal de Justiça, e coordenadora do COMAI, que é o centro que cuida de toda a parte de inclusão e acessibilidade do Tribunal de Justiça. Então, ela está muito atenta às questões e nós temos feito essa ligação justamente porque eu recebo muitos casos aqui na comissão de ações. Então, a gente tem planilhado tudo, a gente tem pedido esse feedback, tem avisado através do centro de mediação do Tribunal de Justiça, que é no PEMED, a gente passa os casos e a gente vai buscando o tempo todo ter essa conexão para saber também como é que anda. E as pessoas, isso é muito bonito também, porque as pessoas não vão no tribunal, eles vêm aqui, perguntam como é que está a minha ação na justiça. E a gente acaba entendendo que essa mediação é importante para ajudar também essa população que às vezes tem dificuldade em ter acesso, né, à informação. Então a gente usa também o mandato, a comissão, sobretudo, né, como uma casa de atendimento a essas pessoas que estão sofrendo, que estão precisando de informação e precisam de uma orientação nesse sentido. Caminhando agora para o final do nosso programa, eu queria que vocês deixassem um recado para as famílias, né, que estão acompanhando aí todo o trabalho da CPI. Qual aí a mensagem de esperança que vocês podem deixar para elas? Bom, eu acho que a palavra é essa, né, esperança. A gente tem que entender que a nossa luta é pela vida, é para garantir que a vida seja plena. Todos têm direito a ser felizes, a ter uma vida com tranquilidade, com plenitude. Então, a nossa luta hoje é devolver qualidade de vida para essas pessoas, né? E devolver paz. A palavra é essa, sabe? A gente
eu vejo tantos pais e mães aqui que chegam muitas vezes com uma desorientação, assim, com uma incapacidade de sonhar e de ter esperança em como o filho vai poder viver ou ter qualidade em sua própria vida. Muitos chegam aqui com medo da morte, porque quem que vai cuidar do meu filho se ele não tiver autonomia? Né? Então, que essa CPI seja, de fato, um alento, né? Seja um pouco de frescor numa situação tão tempestuosa que tem sido a vida desses pais que estão vendo seus filhos terem os seus atendimentos, os seus tratamentos interrompidos. Então, que a gente possa, eu, o deputado Amorim, os outros deputados que fazem parte dessa CPI, que a gente possa ser instrumento de verdade, de salvação para essas pessoas, e aí é para isso que a gente vai batalhar. Com propostas efetivas, né, que o senhor ressaltou no início da CPI, que a ideia, realmente, tanto com o relator, né, é criar propostas que sejam efetivamente cumpridas. É isso. Olha, além da mensagem de esperança, muito bem colocada pelo deputado Fred Pacheco, é firmar, de fato, um compromisso com as pessoas que nos assistem, com os pais e mães que precisam de um cuidado especial e estão sofrendo essas interrupções no atendimento de forma tão abrupta, dizer que a gente tem um compromisso aqui, em primeiro lugar, de deixar um legado, de dar uma resposta efetiva. O compromisso do deputado Fred Pacheco, como tem cumprido na condução de ser o mais célere, o mais objetivo possível, e eu digo de forma muito clara, aqueles que pensam que vão vir para a CPI nos enganar, contar história, apresentar apresentações de marketing, não vão nos enganar. A gente vai ser muito duro como tem sido e não cederemos a nenhuma represália. Queria agradecer demais a presença de vocês. Muito obrigada pelo papo de hoje. Desejo boa sorte nos trabalhos, né, nas próximas audiências aqui dentro da Alerj. Muito obrigada mesmo pela presença de vocês. E muito obrigada a você que acompanhou o programa de hoje. Continue ligado na programação da TV Alerj e também nas nossas redes sociais. Lembrando que estamos no canal digital 10.2 na sua TV aberta. Até a próxima. TV Alerj, o canal do povo.